Olá, você está na Reconect, seu portal aberto para falar sobre espiritualidade para além da religião. É possível evangelizar nas redes sociais? Saiba agora na Reconect. Olá, sejam todos muito bem-vindos. Você está na Reconect, seu portal aberto para falar sobre espiritualidade para além da religião aqui na TVC, canal 5.1 HD. Se você não nos conhece nas redes sociais, siga-nos aqui no Instagram, tem muito conteúdo bacana, tem o Você Sabia, tem o Reconect News, que é notícias sobre espiritualidade no Brasil e em todo mundo, mantendo você sempre atualizado nesse tema. Tá? Se você perdeu algum dos nossos programas, não se preocupe, vai aqui no nosso canal do YouTube que tem todos os vídeos salvos. Você fala, Bernardo, eu não tenho muito tempo para ficar na tela do computador, não posso, eu fico transitando direto para o trabalho, para casa, para os meus afazeres, não tem problema. Foi pensando nisso que a Reconect criou o Reconectcast, que é o podcast da Reconect nas plataformas Spotify e Deezer. Lá você ouve o áudio de todos os nossos bate-papos. Não é bacana? Então, você ouve no seu ônibus, você ouve no seu carro. Então, você não perde a Reconect. Aqui, sempre comigo, o meu grande companheiro, meu amigo, meu irmão de bancada, Roberto Leão. E aí, Roberto? Quanto tempo você se encontrar? 8 meses? Pessoalmente, nossa, né? Nossa, mas a gente vai guardar esse abraço para muito em breve. Tenho certeza que vai passar, vamos ficar todos bem. Dentro das possibilidades, tomando os cuidados necessários. Então sejam bem-vindos a mais uma busca pela nossa reconexão espiritual. Eu sou um stalker espiritualista e hoje nós temos um papo muito bacana com um cara, com um padre que eu sou fã, assim, eu curto muito o trabalho dele nas redes sociais, descobrimos nas redes sociais, tem Instagram, tem o TikTok, que é maravilhoso. Então fala muito com essa galera mais jovem, que é um pessoal que está meio que se afastando da igreja e é um caminho muito interessante. Vamos saber como é que ele faz isso, qual é a efetividade disso, qual é a eficácia dessa nova forma de se comunicar com os cristãos. Temos aqui hoje conosco ele, padre, TikToker, Renê Gomes. Seja muito bem-vindo, padre. Bem-vindo, padre! Muito, muito obrigado, Roberto, Bernardo, agradeço o convite. Estou muito feliz de estar aqui com vocês, de verdade, muito obrigado pelo convite. Nós que agradecemos. Ô padre, como foi a sua... para o pessoal te conhecer, o Roberto, é o nosso social media, então ele sempre está buscando as novidades, então ele apresentou o senhor para a gente, para a produção do programa, a gente ficou encantado com o seu trabalho, né? Então parabéns, reformulação de comunicação com os jovens, com os fiéis, muito bacana, parabéns. Mas como se deu esse trajeto do senhor? Como foi essa caminhada até chegar ao sacerdócio? Então, eu sou um padre mexicano, de fato, ainda não sou padre, eu sou diácono, eu passo bem antes de ser padre, eu vou ser padre o dia 24 de abril, né? Mas já no TikTok todo mundo me chama padre do TikTok, tá? Então, eu conheci a missão do sacerdócio quando eu tinha 12 anos. Por quê? Porque a minha família não era uma família de fé. Não era uma família de fé, não era uma família praticante. E aos 12 anos conheci os primeiros padres através de um acampamento que fiz, que mudaram muito a minha ideia. Eu achava que todos os padres eram caras velhinhos, sabe, com aquela barba branca, sem cabelo, que ficavam guardados na igreja, que só saía domingo, né? Porque a minha família não ia na igreja. Quando eu conheci os padres legionários de Cristo, foi uma revolução mental, né? Porque todos eles tinham entre 25 e 30 anos, muito dinâmicos, muito ativos. Então, eu fiquei apaixonado pela entrega deles, né? Achei uma maravilha como quando eles falavam de Cristo, e da experiência de Cristo, para salvar a humanidade. Sabe quando uma pessoa acredita no que está falando? Sim. Então, eu vi isso nos olhos daqueles padres. Então, dali, eu fiquei muito atraído por aquela espiritualidade.
eu poucos fui dando uma caminhada, conhecendo cada vez mais a fé católica e sentindo, ao mesmo tempo, uma chamada para ser padre. Dali eu entrei no seminário com 14 anos, né, seminário de ensino médio. Depois acabou o ensino médio, eu fui já para o seminário oficial, né, com 18 anos. E dali já foi uma caminhada de cada vez mais conhecer esta missão. Padre, por que o Brasil? Então, nós somos missionários. Nós somos missionários e nós temos o voto de obediência. Então, uma das muitas coisas que a gente faz com esse voto de obediência é não escolher onde a gente mora. Nós temos os nossos superiores da congregação e eles vão nos mudando de lugar. Né? Então, eu, ano passado, estava em Roma, acabando os estudos, e quando acabei a teologia, já me formei, academicamente já me formei, o superior falou, olha, você é bom com as adolescentes, você vai começar o seu ministério no Brasil. Eu fui mandado para Curitiba. Então, eu não escolhi, mas eu agradeço muito a oportunidade de estar aqui. Padre, o Concílio Ecumênico Vaticano II, ele manifestou a convicção do uso da comunicação social e das tecnologias como ferramenta de evangelização. O senhor faz um uso muito, muito preciso e muito intenso das redes sociais. O senhor acredita que essa ferramenta é a mais eficaz para alcançar esses jovens que têm se afastado da igreja, que têm buscado uma pluralidade religiosa? Então, acho que o meio mais eficaz é o contato pessoal, o contato pessoa a pessoa. A mensagem de Cristo passa, fala São Paulo pela escuta. E, então, mas para chegar a um contato pessoal, eu preciso jogar as redes. Né? E jogar as redes, que significa traduzir a mensagem sem mudar a mensagem. Uma coisa que eu falo para os adolescentes. A verdade é verdade faz 1000 anos, agora é daqui a 500 anos. Por quê? Porque se a verdade muda, não é mais verdade. Então, é o desafio de traduzir aquela verdade a uma linguagem que pode ser entendida pela pessoa que está me escutando. Para quê? Para depois ter um contato pessoal. Para depois ter aquele... E é essa vantagem que nos oferece as redes sociais. Que dali não é mais um padre ali pregando a 500 pessoas muito distante. Mas eu, padre mexicano, eu assisto na minha tela, na tela do telefone. Legal. Mas o senhor, padre René, o senhor enfrentou ou enfrenta algum tipo de crítica da ala mais tradicional da igreja, pelo seu uso das redes sociais? Na verdade, não, sabe? Ao contrário. Eu acho que existe um certo estereotipo, né, sobre membros da igreja achando que todos os padres têm medo da tecnologia, quando não é assim. De fato, é um pouco, não sei, preconceito não, mas um estereotipo que não existe. Sim, tem padres mais com mais experiência. Eu, sendo um padre novo, né, obviamente, ainda tenho que ter muito... Tenho que ser guiado ainda, né? Tenho muita coisa para aprender na vida. Eu sou muito novo. Né? Então, sim, tem padre mais velho, que não é que critica, mas pergunta, olha, é o meio mais eficaz? Está te distraindo? Você está ajudando as pessoas, sim ou não? Mas é um questionamento para ajudar, não para... parar. Entendi. Uma crítica por uma crítica. Padre, deixa eu lhe perguntar uma coisa. O senhor falou sobre a questão da necessidade de ter uma presença física ali dos fiéis junto com o sacerdote nessa congregação, nessa composição da igreja. Mas a gente viu agora que nesse período de pandemia, muitas pessoas acabaram se espiritualizando de forma digital, através do YouTube, através do TikTok, algumas pessoas falam sobre religiões diversas, afro-brasileiras, espíritas, católicas, evangélicas, e das redes sociais. O senhor acredita que não tem nenhuma possibilidade de, num futuro próximo, a congregação ela ser 100% digital, e isso não determinaria a não presença física, não contato, porque, na verdade, o contato está ali de alma para alma, de coração para coração?
Então, acho que ali a questão é uma questão antropológica, é uma questão da composição humana, né? De como somos feitos, e como o ser humano é um ser social. Né? E tudo o que nós fazemos, não só religião, mas a composição familiar, escola, tudo que a gente faz dentro daquela composição antropológica, precisa do contato humano. Né? Então, chega, sim, as redes sociais são um bom início, mas o que nos faz humanos, uma das coisas que nos faz humanos, é o contato pessoal com as outras pessoas. Então, sim, acho que podemos ter, com certeza, né, formações, palestras, encontros online, mas o encontro na comunidade é essencial para a experiência religiosa. Né? Nenhuma pessoa em uma ilha, e todos precisamos da experiência do outro, né? Da experiência do tu, que me ensina que nós somos um nós e que entre nós chegamos a Deus também. É uma experiência que não posso ter eu sozinho no meu quarto assistindo uma tela. Perfeito. Padre, embora ainda seja uma religião majoritária no Brasil, segundo o último censo, né, a Igreja Católica perdeu em torno de 465 fiéis por dia. Né? Então, segundo esse mesmo censo, se for mantido nesse ritmo, em 20 anos os católicos serão menos da metade, né, do que são hoje. Né? A que o senhor acredita isso? Como o senhor explica esse fenômeno? Então, também existe uma curva, né, oposta, que é, sim, temos muito jovem que sai da igreja, não pratica mais a fé. Mas a curva, né, eu estava vendo um estudo de Pew Research, Life Pew Research dos Estados Unidos, que estuda todo o tema da espiritualidade e tal, aplicado um pouco ao mundo tudo, e que aquela curva depois volta mais para frente, né, mais para os 35, 40, 45 anos, né? Então, também é para tomar em conta. Agora, por que temos jovens saindo da igreja? E ali a pergunta é sobre o jovem mesmo. O que o jovem está precisando? O jovem está precisando respostas, adolescente e jovem, respostas existenciais a perguntas muito profundas. Né? Os nossos jovens não estão precisando de um encontro para ir e tocar o violão. Tocar o violão está ótimo. Né? Ou para ir bater palmas. Beleza, tudo bem. Mas a pergunta é: estamos respondendo as perguntas existenciais profundas dos nossos jovens? Por que que eu estou aqui? Qual é o sentido desta vida? Existe alguma coisa depois da morte? O amor é possível? Por que estou sofrendo? O sofrimento tem um sentido, sim ou não? Então, eu não jogo a culpa tanto nos jovens, quanto nos pastores, que, tendo uma resposta, né, Cristo que fala: eu sou o caminho, a verdade e a vida, que são respostas existenciais profundas que têm respondido à humanidade toda, nós, tendo aquela resposta, damos uma coisa que o jovem não está precisando. Né? Damos um encontro que fica só no social, no encontro de amigos, e isso está muito ótimo. Mas quando a vida bate, e quando as perguntas existenciais profundas chegam no coração da pessoa, aquele grupo que só bate palmas não enche. É por isso que eu acho um fenômeno muito interessante certos grupos dentro da Igreja Católica, que são, assim, o rótulo de grupo mais conservador é colocado sobre eles, né? Mas são grupos que falam do coração do cristianismo, da salvação dos pecados, da vida eterna, da remissão, da relação com Cristo. Jovens que dedicam uma hora a fazer oração de joelhos, a fazer jejum, uma coisa bem profunda, bem, bem dura, se quiser, aquele grupo está crescendo exponencialmente. Por quê? Porque estão dando uma resposta aos corações famintos, que têm muita fome da verdade. Então, por isso que estamos perdendo os jovens, porque temos medo de oferecer a verdade como é. Padre, o senhor falou em relação aos jovens que já têm uma certa
familiaridade com o cristianismo, né, que estão ali, que fazem as orações e tal, mas que a igreja está buscando deixar esse jovem com uma relação mais profunda com Deus, com o cristianismo. Mas vamos falar também sobre a questão do jovem que não é cristão, né, mas que tem uma necessidade de buscar a espiritualidade. A gente verifica que nas redes sociais também, contraponto, né, é paralelo aos padres, sacerdotes de diversas religiões que estão aí fazendo um bom uso, que estão mostrando a questão do amor, enfim, da divindade que eles acreditam. A gente entrevistou várias pessoas que fazem uso assim da rede social e todas têm em comum essa busca pelo ser humano, pelo amor, por fazer o bem. Mas, em paralelo a isso, a gente vê crescendo também a questão, questões muito radicais e até fascistas, como misoginia, machismo, preconceito. Então, isso tem crescido muito. Esse discurso em nome de Deus tem crescido muito também na internet. O que eu queria saber do senhor é, e para esse jovem que não tem religião ainda, esse jovem que não se sente acolhido por nenhuma religião, que não se sente representado, né, o que é que a igreja tem feito ou poderia fazer hoje para atingir esse jovem, para poder, não é converter nem catequizar, mais do que isso, para tocar o coração desse jovem que não se sente acolhido por igreja nenhuma? Mas o senhor responde já, que agora a gente vai para o intervalinho. Então fica essa resposta para o próximo bloco. Então, se você está aí, a gente está hoje com o padre René Gomes, um mexicano aqui fazendo sua missão no Brasil, TikToker, social media. Se você não conhece o padre René Gomes, é fantástico as redes sociais dele. Vai aparecer aqui as redes sociais do padre e acompanhe, que o conteúdo dele é muito, muito bacana e amoroso. Então, a gente volta já, não sai daí, você está na Reconnect.